Na terra afligida e humilhada, a noiva sofreu, calada, foi aprisionada e jamais desistiu. Cada lágrima da igreja o noivo colhia, e esse cuidado cada vez mais crescia, e a noiva sabia que o encontro dos séculos aconteceria. E o noivo no céu, preparando o paraíso pra encontrar sua noiva, ele dar o infinito e do céu está a olhar. Ele vê sua noiva insistente, fiel, guerreira nas batalhas para estar lá no céu, que não para de clamar e não cessa de dizer: ora vem, Senhor Jesus. E a igreja noiva amada subirá para seu nome está preparada.
céu em glória. O noivo vem, sim, ele vem pra buscar a noiva que adornada está preparada para subir ao céu em glória. Assim como o relâmpago sai do oriente e se mostra até o ocidente, assim há de ser a vinda do noivo para encontrar sua noiva. E a noiva somos nós, lavados pelo sangue do Cordeiro, cidadãos e herdeiros do céu. Então prepara-te, Israel, prepara-te para encontrares com o Senhor teu Deus. Diga: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Sinta a presença.